Olá, pessoal! Aqui é o Amarelo e hoje vamos fazer mais uma caricatura. Mas não vamos usar nada de papel nem lápis. Joga fora e joga fora esse papel. Hoje o desenho foi aqui, usando apenas o computador e uma mesa digitalizadora, usando o programa Photoshop.
nada de usar lápis ou papel. Para ver outras formas de fazer caricatura, é só ver esse link que está aparecendo aqui, ó, em cima do vídeo. Como também na descrição do vídeo vai ter mais links para você ver várias e várias formas de fazer uma caricatura. Essa foi toda digital. Até o próximo vídeo com mais arte, mais quadrinho, com mais caricatura e tudo mais. Fui!